Comecem com a cerimonialista. Se vocês puderem concentrar coisas com a cerimonialista, que ela atenda, sei lá, com alguns meses antes de antecedência, uns 6 meses antes, fazer esse pagamento com pacote com eles, porque logo eles conseguem fazer orçamentos através de contatos que eles têm já hábitos de fazer outras festas e inúmeras durante o ano. Eles conseguem te ajudar numa negociação e isso ajusta para sobrar um pouco mais de dinheiro para os detalhes finais, por exemplo. Então, refletir em contratar uma cerimonialista com alguns meses de antecedência, não só para o dia, porque eu acho que isso fica bem frustrante, porque você deposita uma carga muito grande, às vezes, no profissional e ele está totalmente à parte do que realmente você fechou. Então é muita informação para um dia só e esse dia tem que ser perfeito. Então, refletem sobre isso e o que vocês puderem contratar de tempos antes, eu acredito que vai ser assim, 60% de chance de você ficar muito mais tranquila e conseguir fazer boas escolhas em todos os aspectos, tá? E tendo a cerimonialista, lembrando, fica mais simples, porque elas ajudam muito. Muitas vezes tem até equipes de 4, 5, e isso daí você acaba compartilhando as atividades.